Salve, salve, tropa. Tô passando aqui no início do vídeo só pra pedir pra vocês deixar o like, se inscrever e ativar o sininho, mano. Eu tô vendo aqui que muitas pessoas que assistem os vídeos não tá nem inscrito, tá ligado? Porra, que é isso, mano? Então deixa o like aí, ativa o sininho. E só pra falar, mano, tem um grupo do WhatsApp que já tá na descrição aí, mano. Só entra aí pra gente trocar aquela ideia, pô. Manda os memes lá legal pra mim postar no vídeo, caralho. Salve, salve, falou, falou. Quem que é a sogra da mulher disso? Desgraça, que triste. Adoro a sogra da mulher. Quem que é a sogra da mulher? Oh! Quem é a sogra da mulher? Desgraça, que eu não entendo. Quem é essa? Que desgraça, né? Você teve que confundir o metade. Quem que é essa? Chupa ou não chupa? Tava demorando? Isso é uma doença, isso não pode ser comum. Como é que eu faço um programa desse com uma situação dessa? Entendeu? No centro de Manaus, um homem foi encontrado morto. O rapaz morreu. Foi encontrado morto. O cara morreu. É doente, é doentinho, é doentinho, é doentinho. É, é. Vai dar uma aguinha aí, uma aguinha. Ele é doido. Gente, é a mesma doença do Coringa. Meu medo é que ele comece a matar a gente aqui dentro. É, é. É, e no filme ele mata o apresentador. Olha. Entra mais não, viu, filho, aqui. Entra mais não. Tão grande que de longe só dá pra ver o enorme buraco da mina. Não dá pra ver nem a mina direito, né? A mina tá lá dentro do buraco. É, né? A mina fica dentro do buraco. Essa mina tem 1.2 quilômetros de profundidade, 4 quilômetros de largura. Oxi! É um quê? Uma caverna? E essa mina, galera, é tão grande que pode ser vista facilmente da Estação Espacial Internacional. Que é uma estação espacial que fica na órbita da Terra. E quando essa estação passa pros Estados Unidos, é possível ver o buraco da mina lá. Lá de cima. E você acha que o buraco da mina parou de crescer? Achou errado. Até 2015, essa mina estava com uma profundidade de 1.360 metros. E ela continua sendo escavada, ficando cada vez... A situação vai resolver. Ó, faca! Pronto. Aí ele é ligeiro. Eu tava testando com ele, do jeito que o cara fez com ele, entendendo? E ele se salvou da peixeirada. Ó, faca! Entendendo? Então esse rapaz, ele é ligeiro mesmo. Ele disse que o cara tentou matar ele, mas ele deu vários pulos. 17 na Marconi, joga vai safada, lá no Capão Redondo, joga vai safada, joga, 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 vai safada, joga, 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 na rapaziada, joga, joga, na safada, joga, joga, na safada, joga, joga, na safada, na rapaziada, isso. Uma semana fumando maconha. Duas semanas fumando maconha. Três semanas fumando... O que é que eu tava fumando mesmo? Esqueci, ó. Quatro semanas fumando maconha. Thank you.
Olha, eu sou um especialista bem treinado e eu sei quando o cachorro não mostra nenhum tipo de raiva, quando ele tem essa cara de trouxa. Não é possível! Não é placa OED 7689, segundo o condutor, ele perdeu o controle quando vinha sentido Chico Jovem. Caralho, o maluco é brabo. Porra! Petecas por conta. Olha atrás, senhor. Por conta de uma. Chegamos aqui, não deparamos com essa situação. Veja bem, se não tem que mandar matar uma de s*** dessa. Transmissão também maravilhosa. Aliás, a gente não pode ficar abraçado não, João. É. Esse vezes esse vai dar mais 3BC ao quadrado, mais B a terceira, mais C a terceira, não é verdade, ó? E aqui, ó, tchai, aqui, ó, tome, aqui, ó, tchai, aqui, ó, tome, não é verdade, ó? E aqui, ó, tchai, tchai, aqui, ó, tome, tome, não é verdade, ó? Tchai, tchai, aqui, ó, tome, tome, não é verdade, ó? Logo você percebeu que o resultado é zero. Aí a menina falou assim pra mim assim, rapaziada, aí, vem aqui em casa aqui conhecer meu pai, minha mãe, vem parecendo um príncipe. Aí, ó. Agora eu conquisto a morena, cara. Eu tô parecendo um príncipe agora. Caralho, o maluco é brabo. Porra. Pai, mas deixa eu te perguntar. Oi, filho. O que o senhor vai levar pro churrasco? Eu vou levar churrasco. Que churrasco? Eu vou levar linguiça, filho. O pai gosta de levar linguiça. Mano, eu vou te mandar mais, tá ligado? Ah, pai, mas então o senhor vai levar qual linguiça? A grossa ou a fina? O pai gosta da fina, filho. A linguiça fina é bem melhor. Isso só porque eu tava testando ele. Eu tenho uma pergunta pra fazer pra vocês. Vocês não gostam de K-pop porque vocês não gostam? Ou é porque vocês têm inveja de todos os meninos de boy band serem talentosos, sabem dançar, sabem... Dá uma sugada aqui na minha... Achando da festa aí, rapaziada? É sensacional, a festa é... Cara, tá maravilhoso. Quantos você beijou hoje? Duas. Você? Só. Cinco. Você? Cara, nós estamos em três ainda, mas... E você? Não, é sensacional. Sensacional. Amor, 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 amor. Se liga, se liga. Qual é a diferença entre caçar e casar? Caçar é uma coisa diferente, né? Outra coisa. Vai caçar um bicho, casar, tu vai... Sei lá, um relacionamento mais sério. Ah, é? É. Não. Caçar é quando se mata um animal. E casar é quando o animal se mata sozinho. O miserável é um gênio! Eu não suporto mais o que estão fazendo comigo. Eu acho que o mais importante é o futebol, porque o mundo é em forma de uma bola, não é em forma de caderno, né? Acho isso. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Eu botava o bagulho na boca, eu ficava... Não conseguia engolir, mano. Então ele é? É. Como vocês sabem, ele tá jogando bastante esse jogo do Free Fire e eu tô sentindo, tipo, eu tava sentindo já muita falta de atenção, sabe? Isso tava me abalando muito, eu reclamava bastante com ele disso e, enfim, era a distração dele, mas... Toma! Sabe que tá fazendo besteira? Isso é muito engraçado isso. Ele tá dentro da lixeira. Não assustou os outros na rua ainda. Olha, todo baixinho invocado, mas esse
E tem o irmão gêmeo dele ali. Meu Deus! Não. Ó, pra dizer... Caraca do céu! Ei, que viagem é essa, véi? Da onde vem essa miséria? Abasteceu o carro. O miserável é um gênio. Amor, puxa aqui, olha o que eu sei fazer. Puxa. Puxa. Tá bom. Papo, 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 papo. Papo, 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 papo. Tua mãe é aquela cadela? Papo, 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 papo,